Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Eu vou trazer uma fala do Filipão que foi muito repetida a temporada passada que foi sobre o número de titulares. Você pode me olhar e perguntar assim Ué, Thiago, não é óbvio que o Atlético ele tem 11 titulares? Mas algo que o Filipão falava, eu acredito muito, é um time que tem 11 titulares, ele é um elenco ruim. Ele é um elenco que não te possibilita se manter competitivo. Quando você tem um time só com 11 titulares, ou um elenco com 11 titulares, se alguém se machucar, você vai ter um problema gigantesco. Se alguém ficar suspenso, você vai ter um problema gigantesco. Então, assim, é, a gente vai fazer uma contagem aqui dos jogadores que hoje, dentro do elenco do Atlético, eles têm capacidade de serem titulares do clube. E eles têm capacidade de entrarem e jogarem, sabe? Capacidade de ajudar o Atlético como um todo. E vários que hoje estão no banco de reservas já foram titulares. Hoje, vários que foram titulares já, est já estiveram no banco de reservas. Então, assim, eu não acho que chegue a 20 nomes. Eu não sei. Eu vou fazer essa contagem junto com vocês. Mas eu faço convite para você ficar até o final do vídeo, porque eu acho que é um vídeo muito interessante. Antes, eu vou deixar alguns recados, vou tentar ser o mais breve possível. Deixa o like, se inscreva no canal, que ajuda demais. A gente está precisando bater 200 membros aqui no canal, então tá passando aqui embaixo o plano de membros do canal 3 pontos. Virem membros do canal 3 pontos, se você achar que vale a pena ajudar, o conteúdo que a gente produz aqui diariamente. É um conteúdo com muito carinho, buscando visões diferentes. Então, assim, acho que engrandece muito a discussão, querendo ou não. E tem nossos patrocinadores, né? Um abraço para United Gym, a melhor academia de Curitiba, fica no bairro do Água Verde, então procurem saber da United Gym, o link está aqui na descrição. A Centauro onde você tem o código 3 pontos e ganha 10% de desconto na maioria dos produtos. E a KTO, que você usando esse código aqui embaixo também você ganha 20% de bônus na sua, no seu primeiro depósito. Então botou 100, ganhou 20, botou 200, ganhou 40, enfim. Beleza? Vamos embora fazer essa contagem. Porque eu acho que vai ser interessante esse vídeo. No gol, cara, assim, apesar do Mikael ter sido convocado e tudo mais, eu boto só o Bento, tá? Eu não acho que o Mikael ameace o Bento. A gente fez até um vídeo de alerta das falhas que o Bento vem tendo no Campeonato Paranaense, mas eu acho que não é nada que comprometa realmente a titularidade do Bento. Bento, para mim, continua sendo um dos melhores goleiros do futebol brasileiro. O Bento, para mim, continua sendo uma peça, assim, que eu acho que de, de alguma maneira. É única dentro do elenco do Atlético. O Mikael tem muito potencial, o Léo Link tem muito potencial, o Gabriel Pereira tem muito potencial, mas falando em titularidade, acho que o Bento ele domina muito bem essa posição. Na lateral direita, cara, eu também acho que seja só o Kelvin. Eu acho que ainda exista um desnível considerável em relação ao Madison. Eu acho que vão existir vários contextos ali que o Madison ele vai poder nos ajudar. Mas eu acho que o Kelvin ele é uma peça que se sobressai bastante ainda. O nível técnico do Kelvin é bem superior ao nível técnico do Matson, enfim. Na zaga, aí eu acho que já aumenta um pouquinho nossas opções. Porque Thiago Heleno, beleza, é um zagueiro titular, ninguém tem dúvida disso. Aí você vai ter o Pedro Henrique. Ah, Thiago, mas eu não acho que o Pedro Henrique mereça ser o zagueiro titular do Atlético. Eu também não. Eu também não, mas dentro da visão da comissão técnica, hoje, a Thiago Heleno e Pedro Henrique ainda formam a zaga titular do Atlético. E você tem mais três zagueiros. Um Kaique Rocha, que a gente ainda não viu. Um Matheus Felipe, que eu gosto do Matheus. Vai ser bem sincero pra vocês que eu gosto do Matheus. E o Zé. Eu acho que hoje o Zé, ele tem tudo pra virar titular do Atlético. Ele tem mais aprovação. Ele tem é, uma saída de bola melhor. Ele é tão rápido quanto o Pedro Henrique. Ele falha menos que o Pedro Henrique. O Zé não deixa de falhar, mas falha menos que o Pedro Henrique. Então eu vou botar o Zé Ivaldo nesse cenário aí de possível titular, podemos dizer assim. Na lateral esquerda, eu acho que existem duas possibilidades também: Pedrinho e Fernando. Ah, Tiago, mas eu acho o Fernando muito melhor do que o Pedrinho. Eu também. Eu também. Hoje, o meu titular seria o Fernando. Mas o Pedrinho, antes da suspensão, ainda era uma realidade como titular do Atlético. Tá? O Pedrinho é um cara que tem uma aprovação grande do Paulo Turra. O Pedrinho é um cara que ele tem boas qualidades. Não vamos reduzir o Pedrinho a nada também. Porque eu acho que o Pedrinho ele tem boas qualidades. E, e eu acho que conforme a temporada for passando, o Pedrinho ele vai evoluir. Mas eu acho o Fernando mais seguro. O Fernando compromete menos. Sabe? Então, nesse sentido, eu vou botar o Fernando ali como um possível titular. E o Pedrinho como um possível titular. Então, olha como nossa defesa, querendo ou não, ela ainda tá aberta. São cinco vagas, né? A gente citou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ou seja, você tem uma indefinição na lateral esquerda. E você tem um zagueiro pedindo passagem. Podemos dizer assim, eu vou botar uma contagem aqui para ficar mais fácil da gente se localizar porque a intenção é a gente definir quantos jogadores podem ser titulares ou são titulares no elenco do Atlético, beleza? Sete jogadores aí no, no na defesa. No meio campo a gente começa na disputa ali dos volantes, né? Então eu vou botar já o oito para o Eric e o nove para o Fernandinho. Eu acho que dá para você botar um 10 ali pro Alex Santana. Christian, Hugo Moura, Citadini e Brian, eu acho que não ameaçam esses três. Hoje eu acho que de qualquer maneira Eric e Fernandinho são chutulados. Mas o Alex, ele é uma peça interessante porque conforme a gente for jogar as principais competições e a gente precisar de um meio-campo de mais pegada, eu acho que o Alex ele faz muito sentido ali. Eu acho que quando o Atlético optar jogar com três volantes, são esses três volantes. Quando o Atlético optar a jogar um jogo mais ofensivo, talvez tire o Eric e bote o Alex. É, apesar da melhora é clara do Eric ali em vários sentidos. Então eu acho que faz sentido botar esses três como bons volantes. Ainda acho o Eric e o Fernandinho absolutos. Eu acho que a gente pode acrescentar o Alex Santana. Eu acho que hoje, pelo menos, o Alex Santana ele não sobrepõe Eric e o Fernandinho. É, então a gente já está em 10. Meias. Vitor Bueno para mim é o titular. E o Terence, para mim, é um titular. O que me preocupa? A quantidade de meias hoje no elenco do Atlético é algo que me preocupa. Vitor Bueno e Terence são dois nomes que têm muita qualidade, vêm sendo fundamentais para o Atlético. Dois jogadores que desequilibram a favor do Atlético, pelo menos nesse começo de temporada. Mas eu acho que tem um cenário ali muito interessante, que é a falta de um reserva. E por que esse cenário é interessante? Porque nos obriga a ir ao mercado da bola. O Atlético precisa trazer um jogador para essa posição. O Atlético tem um bom elenco? Tem. Senão a gente não estaria citando 12 jogadores titulares. E olha que a gente nem chegou no ataque. Mas não dá para você jogar na conta fechada com o Vitor Bueno e Terence. Não dá. Ah, Thiago, mas o Canóbio tem uma movimentação muito parecida com o Vitor Bueno. Tem. Mas hoje o Canóbio é titular da ponta esquerda. Sabe? Então assim para mim fica muito claro que a gente precisa reforçar esse setor. A gente vai para os jogadores de lado de campo. São dois, né? Não tem muito não tem muito mistério. Coelho. 14, Canóbio. Julimar. Romulo. Não são jogadores titulares. Hoje você tem um Coelho reserva, um Canóbio titular. Poderia ser ao contrário tranquilamente. Mas... O que eu penso é o seguinte, um Coelho reserva e um Canobio titular são jogadores que ainda precisam de pelo menos mais duas peças ali. O Vitinho saiu, o Jajá não deu conta da pressão. Então é mais um setor que o Atlético precisa de reforço. O Atlético precisa de pelo menos quatro pontas para ficar tranquilo aí a temporada. A intenção do Ademir é boa, a intenção do Thiago Andrade é boa. Mas obviamente ainda faltam opções aí para esse elenco ele ficar mais completo, mas a gente já tá num bom número, tá? A gente já tá num bom número. E para terminar, na centroavante, 15, Vitor Roque e 16, Pablo. O Vitor Roque é titular em relação ao Pablo. A questão é, pode jogar Pablo e Vitor Roque? O Pablo pode virar um meia nessa nessa possibilidade aí de escassez dentro do elenco. eu sabe? Então assim, eu boto os dois porque eu acho que o Pablo ele vem fazendo por onde muito nesse início de temporada. Então, dentro dessa contagem, a gente separou 16 nomes, cara. 16 nomes que podem ser titular no grupo. São 11 mais 5 titulares. Hoje a gente bota jogadores de reservas que podem ser titular. O Zé Eu vou botar o Fernando, que eu ainda considero um reserva. O Alex Santana, o Coelho e o Papo? Você ainda tem no seu banco de reservas aí reservas mais declarados? Madison. Eu reclamei muito do Madison, mas eu tô me surpreendendo em relação ao Madison. Acho que é um bom jogador. Kaique Rocha, é... Citadini, Christian, deixa eu pensar mais. Próprio Romulo, Arriagada. É assim Hugo Moura querendo ou não você tem um banco de reservas de jogadores mais prontos para virarem titulares outros jogadores que têm um potencial muito grande como é o caso do Christian, como é o caso do Caíque como é o caso do Rômulo mas hoje o Atlético ele tem um corpo o Atlético pode melhorar esse corpo para mim fica claro o Atlético pode melhorar esse corpo o Atlético pode fazer com que esse corpo ele seja mais consistente mais no início de temporada, você ter 16 titulares, eu acho que é um mérito muito grande dessa formação de elenco. Eu acho que é um mérito muito grande do que a gente pode esperar desse elenco para o restante da temporada. Tamo junto, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês discordarem, comentem aqui embaixo. Vai ser um prazer ler as discordâncias de vocês. Mas é um bom número. Eu acho que, no final das contas, é um bom número.